Fala rapaziada, beleza? Aqui quem fala é o Beto, trazendo mais um vídeo. E rapaziada, no vídeo de hoje eu vou trazer para vocês, né? Vou mostrar, né, para vocês. Não sei se vocês já viram o novo mapa que tá para sair lá no canal do AG Mods, beleza? O link do canal dele vai estar aí nos comentários fixado, tá bom? Então é uma meta lá de 2.300 inscritos. Eu acho que ele já tá com 2.240. Falta só 60, se eu não me engano, até onde eu vi, né? Eu tô gravando esse vídeo hoje, na madrugada, né, de hoje, dia 13, né? Então é o seguinte, olha só, rapaziada. Já deixa aquele like no vídeo, se inscreve no canal, beleza? Tamo junto. Ele vai liberar para vocês, né, quando ele vai autorizar, né, soltar para vocês o mapa quando bater a meta lá, né? E sim, vai sair aqui também com os mods, né? Um mapa com os mods do jeito que eu faço aqui, do jeito que vocês sabem, tá ligado? Cana de açúcar, se eu não me engano, só tem cana de açúcar, né? As culturas normais do jogo. E cana de açúcar, só isso, beleza? Não tem multifruit, não tem nada disso. Bom, e eu vou também soltar, né, com as máquinas de cana de açúcar, porque tem cana de açúcar, então tem que ter. E as máquinas que eu uso aqui, a mais leve que tem a cana de açúcar é mesmo que nada. Tipo trailer, transbordo, essas paradas, nada a ver, é tudo leve, beleza? Lembrando que essa pegada que eu tô aqui, ele tá pesando 600 mega, tá? 650 megabytes, né? Que tá com uma pasta mod reduzida, do jeito que vocês estão vendo aí. Deixa eu botar logo a CR para trabalhar. Essa CR aqui, se não me engano, ela é do Wesley, tá? Uma CR bem top. Enfim, mas eu não tô falando aqui dos mods nem de nada, tô falando aqui do mapa. Vamos lá. O mapa ele tem vaca, só tem vaca, beleza? O mapa ele tem biogás, o mapa ele tem silagem, tem ponto, né, do animais, né, para você comprar a vaca, que é o que é, só tem eles. E só. O mapa bem grande, né, como vocês viram aí no PDA do, se vocês não conseguem agora nesse momento, até não sei qual é o nome do mapa, tô gravando aqui, já esqueci, é farm alguma coisa. Mas vocês viram aí no título do vídeo, né? Vocês podem pesquisar aí se vocês quiserem ver ele no FS 19 para tirar mais dúvida. Mas vamos lá. Olha só. Não, se eu fosse mostrar os mods, eles, nossa, tá muito bonita a colheita. Não, tô falando aqui da colheitadeira. Ah, bonita é bonita. Mas vamos ver o mapa, beleza? Vamos lá. O mapa ele é grande demais, mano. Tem muita coisa. Eu tô vendo a estrada lá em cima, perto do morro, lá em cima, perto das árvores. O mapa ele é muito grande, beleza? Então dá pra gente. Deixa eu dar uma olhada no PDA. Eu tô gravando aqui de madrugada. Vocês vão escutar uns barulhos meio doido aqui. Vamos lá, olha só. O mapa ele tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 terreno. E a gente começa com o número 10 e o número 11 lá no silo da fazenda, no seu canto direito da tela lá em cima. A gente tem o número 11 e o número 10 que é nosso. Esse aqui eu comprei só pra gente, só para eu fazer o teste. Aqui vem colhendo a aveia, tá? Eu só comprei para fazer o teste, mas o terreno que a gente começa é onde tá aqui perto da vaca. Inclusive, eu vou lá, mano. Deixa eu ver aqui. Eu tô aqui, eu pego a direita e vou direto. Vamos lá, eu vou pegar a direita, né? Vamos lá no na, eu não fui na sede ainda, então vamos lá, que eu quero ver como é que é essa sede ali, mano. Ó, já deixa aquele likezão no vídeo, se inscreve no canal. Deixa eu ver se eu tô correto aqui, velho. Ah, não, posso ver aqui, mano. Posso botar aqui, ó. Não, mas aqui não dá pra ver a sede. É isso mesmo, pegar a direita aqui agora. Vamos lá. Não olha o bug do caminhão, que eu não tô aqui pra mostrar o caminhão, tá? Eu tô aqui pra mostrar. E esse caminhão aqui, né? Não é nem um caminhão pra gente tá gravando um vídeo, que ele é muito pesado. Se não me engano, ele é 60 megabytes. É um caminhão inadequado pra gente tá fazendo vídeo, tá? Tem essas paradas aí também. Ó, tem trânsito, tá? No carro, no mapa. Tá aí que vocês podem ver, ó. Bem top demais, mano. Tá doido, velho. Olha isso que lindo, mano. Deixa eu ver aqui onde é que a gente vai aqui. Ó, tem uma estrada aqui, a gente acho que entra direto aqui na frente, né? Se tiver alguma coisa aqui na frente. Tem, ó, a gente vai entrar aqui, ó. Fazenda Souza. Ah, tá, mano, o nome é Fazenda Souza, ó. Farm, mas o nome que eu vi é Farm Souza. Então é isso aí, mano, a entrada do caminhão tá aqui, ó.
Fazenda Souza, top demais, hein? Tem até, mano, caraca, mano, lembrando muito lá no norte, hein? Tem até uma cerca aqui, mano. Vamos entrar aqui para ver onde é que vai dar. Vamos embora. A gente entra aqui no sítio, né? Tipo um sítio, é, mano, top, hein? Deixa eu ver aqui mais alguma coisa. Se isso tudo aqui é nosso. Pelo jeito, não é nosso ainda não. É lá na frente ainda. Mas tá, é bonita, mano. Cara, é muito bonito. Olha só o silo ali, com certeza é o silo. E deixa eu ver o que a gente vem plantado aqui. É muito top, hein, mano. Gostei do mapa. Caraca, gostei. A entrada aqui do mapa é muito bonita. É mais bonita do que lá perto da loja onde a gente compra lá. Cadê? Aqui a loja fica por aqui assim. É muito mais. Aqui a loja fica aqui onde tá a casa dos fardos e o gado do Ray. Aqui é onde vende mesmo os gado, tá? Vamos lá. A gente tem soja plantado, né? Cadê? Ó, a gente já começa com soja e outro terreno ali, não sei o que, eu acho que é aqui, cadê? É soja e o terreno 10 ali é o quê? Vamos lá ver o que é o terreno 10. Bom, esse mapa vai estar liberado para vocês, é um mapa leve, ele pesa 140 megabytes. Olha, passa aqui perto de um açudezinho do lado. E outra coisa, tá, rapaziada? A água para os animais é só encostar aqui, ó, e vocês conseguem pegar água, tá? É invisível, ponto. Só você chegar aqui com. Acho que isso aqui é nosso, essa soja. Esse terreno é nosso? É. Essa soja é nossa, tá vendo? Top demais. E eu vou colocar. Já que a gente começa com esse terreno de soja, mano, eu vou colocar as colheitadeiras e os implementos bem top pra gente já começar aqui, ó. Beleza? Já começar a colheitadeira mais fraca que tiver, já coloca aqui. Pra gente colher a soja. Vou mudar a parte dos veículos. Começar com os veículos mais fraquinho e tudo mais, tá? Ó. Deixa eu ver aqui, mano. Eu vou chegar aqui, eu vou comprar os animais aqui. Uma vaca. Que eu tô na versão 78, né? Não sei se eu falei ainda, acho que não. Olha só. Tem dois galpão. A parte de lavar o veículo, ó. Deixa eu chegar aqui pra ver. Beleza, funcionou, tá vendo? O nosso silo tá ali atrás. E aqui a nossa. Ó, a cachoeira ali. É bem top, mano. Bem bonito o mapa, hein? Bonito. Eu não dei uma olhada na minha. Eu não dei uma olhada ainda na parte de textura e tal. Que às vezes eu gosto de olhar para reduzir mais e tudo mais, né? Aqui é o silo. Tudo funcionando. Parece que tá no lugar correto. Não, acho que não. Colocou, adaptou. Que é o nosso. Eu não vi a entrada. Epa. A entrada ali da parada do silo. Um novo. Tá travando, mano. Ixi, Maria. Ah, acho que eu tô no alto aqui. Pera aí. Acho que eu tô no gráfico alto, é, mano. Deixa eu ver. Deixa eu dar uma olhada. Eu acho que sim, hein. É, tô no alto, velho. Ih, já deu uma melhor. Aqui, ó. Vamos ver tudo aqui. Pera aí, tá? Rapaziada, eu não tô naquela animação. Ai, ai, rapaziada, beleza? Falando bem daquele jeito que eu gosto de falar, porque eu tô gravando de noite, tá? E cadê? Vamos ver se vai aparecer as vaquinhas aqui. Se der tudo. Bom, meu filho. Se der tudo certo, esse APK aqui que eu tô jogando já é o APK que eu vou estar liberando, né? Quando tiver autorizado, né? Ah, a vaquinha tá ali, tá vendo? Apareceu as vaquinhas. Deixa eu descer do caminhão aqui. Olha aí, ó. Tá dando umas travadas, hein? A grama tá meio diferente. Uma grama diferente do FS19, tá vendo? Uma grama diferente, mano. Olha lá. E eu tô usando a minha folhagem. Não é a folhagem que o ele não, tá ligado? É a. Nossa, mano. Ela tá travando, velho. Mas não sei o que que é. Não sei se tá muito convertido em muito. Tá bem. Na porcentagem. Vou dar uma reduzida. Eu vou dar uma olhada na pasta textura pra ver se tá pesado. Deixa eu dar uma olhada aqui nesse. Nessa madeira aqui. Se eu tiro uma conclusão nessa. Olhando aqui. Deixa eu ver. Nossa, mano. É, não tá muito embaçado, mas. Deixa eu ver.
No vídeo não vai dar para perceber, mas eu acho que tá ali, sei lá, uns 50%. Tem que diminuir mais. Vai diminuída nessas texturas. Porque não tem nada aqui. Ou é esse morro aí, às vezes ninguém sabe o que é, né, mano? Bom, rapaziada, vou ficando por aqui. Espero que tenham gostado do vídeo, beleza? Eu gravo na madrugada só para trazer para vocês mesmo um lançamento novo mapa, tá? E é bonito, o mapa é bonito. Tem um rio ali embaixo, tem mais uma casa ali embaixo. É bem grande, a pista do mapa é grande, ó. Os carros ficam, mano, ao redor do mapa inteiro, ó. Olha só, tem um porto ali ainda. Mano, se eu for andar, vai dar muito grande, mano. Olha só pra cá, essas rochas. Eu tô só lá na sede, lá no cantinho, mano. Mas é muito grande, olha lá. Aqui embaixo, ó. Grão Beira-Mar. Tem um ponto, tem um Agro Cargill, tem dois pontos. Agro Naigon, Naimogun, sei lá. Então, um, dois, três. Tem um calcário também aqui abaixo da tela. Não vai dar pra ver que eu deve ter cortado. Mas tem um calcário, tem um, dois, três pontos. Ponto de lã. BGA, rapaziada. Ó, tem o um BGA. Tem um porto ali, deve ser um ponto de venda também. Porto de gasolina. Cara, pera aí. Deixa eu só dar uma olhada aqui. Ah, não vou ter carro, mano. Porque eu tô com um. Eu tô com outra parada aqui. Caraca, eu não vou ter carro. Trator bom eu não vou ter, mano. Olha lá. Eu tô com a pasta reduzida mesmo. Não tem quase nada nessa pasta. Mas aí, rapaziada. A bateria também já tá indo pro saco. Tamo junto. Obrigado, até o próximo vídeo. E vai lá no canal do AG, vai sair lá. Meta 2.300 inscritos. Valeu, tamo junto. Obrigado, mais pra frente eu vou trazer um vídeo direitinho, gravando de manhã e tudo mais. Andando no mapa e tal. Conhecendo outros pontos. Beleza? Tamo junto, vai lá no canal do AG, também tem vídeo lá. Ele mostrando o mapa. E eu acho que ele tá andando o mapa inteiro, não sei. Beleza? Tamo junto. Obrigado. E até o próximo vídeo.